I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper. Would it make any difference? Would it change for the better if I wrote you a poem, if I posted a letter? Tudo bem com vocês? Graças a Deus comigo tá tudo bem e eu espero que com vocês esteja bem melhor do que eu. Depois de ontem, depois da cirurgia, hoje eu amanheci assim, tá vendo? Totalmente, não tá muito inchado porque eu botei bastante, mas bastante gelo mesmo. Aí amanheceu, ó, um pouco só vermelho, mas não inchado. Vamos ver como é que vai ser. Durante o dia, eu vou continuar botando gelo para poder não ter problema. Eu acho que vai, a cirurgia vai ficar boa, acho que vai ficar legal. Tô torcendo, né, para poder ficar legal. Vamos ver como é que vai ser. Vim aqui, que lá de cima eu tava lá vendo o Luciano. O Luciano, ele soltou... Ah, vem, vem, meninas! O Luciano soltou os marrequinhos, nem me chamou, né, Lu, pra ver a ação deles, hein, Luciano? Ô, Lu, você soltou eles, nem me chamou pra ver a reação? Só dois. Só dois? Ah, esses dois que tá muito maior que o outro. Tá muito grande, o mas outro o outro... Tá muito mas ele... O outro não... O outro não tá querendo ficar sozinho, não. Será que é dois machos, macho? É, dois machos. Pelo... Olha o tamanho do outro. Pelo tamanho, vai ser dois machos. Solta o outro um pouquinho, hein, Lu? Você não vai deixar solto, não, vai? Você tá querendo deixar solto? Sério? Porque o pintinho tá muito miúdo. Como é que é muito menor? Olha ela aqui, gente. Como é que é muito menor? É. Tem que pôr ali perto dos outros pra ver a comparação. Eu tô achando que é fêmea. É de ah, é. Pelo tamanho, ó. As meninas vêm lá, ó. Tava lá no vizinho. As meninas vêm. Sabe que já tá lá no muro? Nem me atacar não, hein? Fica brava aí. Fica brava aí. Oi, bom dia. Elas estão tudo lá ainda, lá. Daqui a pouco as vêm. As lá. Vem! Vem!
bom dia. Bom dia, Bolivar. Bom dia, Oliva. Bom dia. Maria. Vou trocar a água do pocinho, então, Lu. Vou trocar a água do pocinho. Tá comendo? Ó, Lu, já tá ciscando, viu, Lu? Tá ciscando já. O que você falou? Tem algum milhante ali comendo a ração? Das ovelhas? Vou arrumar um durex lá, porque senão vai azedar tudo. Furou tudo, furou? Falei com você? Todos os sacos de silagem. Furou tudo. Furou um por um, você. Mas é rato, não é? Não sei o que vai ser. Você viu que eu tinha deixado um saco ali fora? E galinha comeu todo. Você encostou na cerca. Ah, eu encostei na cerca? A galinha comeu todo? Mas então furou menos tudo. Um que ia zedar. Olha lá. Olha lá no chão. Tô vendo. Menos um que ia zedar, então. Já que os outros vão zedar, uai. Você viu meu olho? Tá vendo. Tá bom? Tá, até que tá. Só tem um, só que não tá muito legal ali. Um pontinho aqui, nesse cantinho aqui, ó. É um ponto? É. Mas eu vou tremer, deixa eu pegar com a mão esquerda. Tinha um ovinho lá? Tinha um ovinho. Agora lá de cá melhorou bem, ó. Lá de cá já tá bem adiantadinho. Acho que não vai dar coisa, não. Esse aqui acho que não vai dar problema, não. Igual de lá, um pontinho de cima parece que tá um pouquinho inflamado, assim. Ah, mas hoje é o primeiro, não deu nem 24 horas de cirurgia ainda. Mas é... Aqui, já são 9 e pouco, você tem que ir lá comer. Porque o Luciano pode comer, né? Hoje até as 10 da manhã, porque tem que ficar, fazer jejum até 4 horas, que de tarde é o dele. Não pode beber nem água. Deixa eu ver seus olhos como é que tá hoje, pra depois não é gravar. Depois não, vou mostrar aqui, o antes e depois. Aqui dá pra ver, ó. Luciano, tampa tudo. Hein? Tampa tudo. Tapa olho. Eu vou tomar café. Você fez café? Você acredita que eu esquentei café igual você? Tinha muito café. Eu não acredito nisso não, Luciano. Ontem à noite, Lu, nós tomamos café. Ontem Lu, você briga comigo que eu esquento café. Você foi lá e esquentou? A garrafa tava cheia, porque quando eu jogava fora, a garrafa tava lotada até no talo. Aí eu esquentei. Aí viu? Tomei café, tomei 2 xícaras de café lá, grande. Você tomou? Lá. Ainda sobrou mais de minha garrafa ainda. Você tomou? Vai. Você queria tomar a garrafa inteira? Não. 1 litro? Tô falando do tanto que tinha. Não. Vou lá tomar café. Vamos deixar essas coisinhas sozinhas aí. O Luciano tá com medo mais da pequenininha. Vamos botar um. Falei que vou botar o tijolo ali na água, que se ela cair lá, ela sai. É. Tem que colocar uns 2 ou 3, Luciano. Mas até o ganso parou de cantar. Ficaram mais tranquilo. Ficaram. Então, meu marido hoje vai comer uma comida leve. Linguição, omelete, feijão ele não vai comer, porque ele tá cozinhando, acho que ele falou que não ia querer, e arroz. Vai ser só essas 3 coisas mesmo, tá bom? Tá ótimo. Então pode, olha lá, 10h05. Vamos sair. Tá passando já da hora. O Sandro hoje tá na peleja, coitado. Antes de sair pra fazer a cirurgia, a máquina tava vazando, ele já arrumou. Agora dizer que tá vazando aqui. O que você falou aí? Arrumou, tem que pegar o cara que inventou isso aqui, dá uma coça ali. Por que, Lu? Isso nem dá problema demais, isso aqui, ó. Agora parou, hein? Tem que dar uma coça quem inventou isso aí, Zé? Esse sisteminha aqui é bem ruimzinho, viu? Ai, agora, ai. O Luciano tá bravo aqui. Também parou. Tem que puxar água, hein? Já puxei. Tem que jogar água, tá bom. Tomar banho. Quantas horas? Tem que passar aqui mesmo. Gerson! Vem pra uma. Tudo isso porque não tem uma pinça. A mãe veio? Pode tirar isso aqui. Né? Chega lá. Que esses cabelos guataturando. Que horrível. Deixa eu ver lá de cá se melhorou. Ah, não. Tá boiolado demais. Que boiolado, Luciano? Você prefere jogar sem tudo cabeludo lá? Prefiro. Parecendo uma taturana? Uhum. Não, muito melhor. É só tirar aqui se não, sabe por quê, Luciano? Ô, Luciano, se você não fizer isso lá, ela deve fazer, porque ela vai cortar a pele. Você tinha cabelo até aqui embaixo, ó. Que é essa? Essa ficou melhor do que essa. Tá bom. Que? Não precisa cortar sobrancelha, não. Por quê? Não, precisa não. Uai, precisa, uai. Vai cortar a pele em cima? Vambora. O cabelo dele tava até embaixo. É. Deixa eu ver. Vai até para a vida, não é nem para a vida, né? É. Você tem um Carmed? Aquele dia você não deixou as meninas comprar Carmed, porque você falou com as meninas que estranho é caro e que podia pegar um similar nas lojinhas Jingling.
Sim, mas é o Scarmex. Esse é o da chácara que alguém esqueceu lá, que eu te dei alguns produtos que alguém deixou da época? Não. Aonde? Então, como é que você teve coragem de pagar 30 e você deixar pagar Carmete, Marcos? Você sabe achou isso aí no chão. Achou? No chão não, na poltrona. Aonde você achou no isso? No shopping, lá no BH Shopping. Aliás, teve tava lá, parada. Aí eu falei, aí eu olhei assim, aí ninguém apareceu, não era de ninguém, já tinha um tempão que tava lá, e eu tô assim, ah. E você usou? Usei. Eu nunca tinha provado Carmede, uai. Mas é, alguém põe a boca no estreiro? Deve pôr. Você não tem medo, não tem vergonha dessa coisa, não? Eu pegaria com o dedinho assim, ó. Deixa eu ver. Carmede? O que, que tem de diferente nesse Carmede? Ah, só porque é da marca Barbie? Não. Que? É Carmede aqui. Ah, é, uai. Por isso, com a Barbie. Por isso que é caro, meu filho. É quase R$40 um brilhinho desse. Isso é o que? Batom? É. Gloss. É brilho. E é famoso para as menininhas, igual a Rayana, a Cecília, queria, tadinha. Aí as ia comprar, ela fez as lá no Similar e comprou um. Uai? Da Xing Ling. Era 5, 10 reais? Essa é sua esposa, né, Maicon? Por que você me deu esse aí pra ela? Eu não lembrava que eu tinha isso aqui, não. Não lembro. Ah, eu não ia dar também, não? Não, daria. Não lembrava, porque eu não uso, não gosto de gloss. Ah, então você dá depois. Mas eu acho que elas têm. Elas queriam, era da aquela menina lá, a Ana Castela. Ah, é? Acho que era. Ela é fã dela mesmo. Day in, day out, it's the same road we're walking down, same job, same town, cause we've been told that's the way our world goes round, walking on the grounds we've always known, stepping on the footprints in the snow, but when it melts the other ways will show. Ele já tá com os olhos meio abertos. Tá meio. Ih, mãe. Ei, mãe. Não tá com os olhos? Tá com os olhos. Diferente demais, tem lógica. Ei, Luciano. Que isso, Luciano? Já tá com os olhos abertão, Luciano. Luciano. Você não. Alô. Alô, olha pra cá. Oi. Lu, já tá com os olhos abertão. Regalado. Luciano do céu. Como é que você tá? Tô bem, tô com fome. Com fome? Mas tá tonto, não? Não. Tá tonto, não? Não. Você viu? Viu alguma coisa? Você ficou lá fora? Deu pra ver nada, não? Deu, não. Fiquei lá na salinha de... Espera. É. É. Agora tá nós dois com os olhos cortados. Mas hoje tá bem, você vai ver amanhã. Não, o Luciano já saiu com fome. O negócio do Luciano é comer. É mesmo? Você viu? Por quê? A gente acabou de sair. Mas você não acordou, não? Dormiu, não? Luciano, você tá tão diferente. Tô com barriga regalada. Não sei se você tá diferente. O quê? Ai, olha. Ele tá diferente demais. Um delineado. É. Puxado, assim, ó. Tá. Parecendo aquela maquiagem de gatinho. Luciano, você tá diferente. Lu, vou te mostrar hoje que amanhã você não vai estar assim, não, tá? O bebê do Luciano não é dor, né? O bebê do Luciano é fome. Não, não vai, não. Pode, não? Não, não, não. Comer pimenta não pode? De jeito nenhum, você é doido. Não, porque isso aí vai inchar. Não, hoje não tá normal. Assim, mas amanhã você não vai estar assim, não, Luciano. Ela deixou um pano Luciano, de gelo, Luciano, você é igual a mulher. Uma mudou coisa eu vou te falar, mudou tô enxergando mais. Luciano, mudou muito. Ó, daqui eu tô vendo lá, ó. Sua cara tô tá vendo lá muito atrás diferente. Do burro. Quantos DTR? 4. Você não dormiu? Já não? Sério que você não dormiu? Não? Nada. Mas não falou que era anestesia pra dormir? É, mas não dormi, não. Por quê? Ah, não sei. Você sentiu? Uhum. Deu uma... tudo? Não. Deixa eu tirar a foto aqui pra mandar pro Lucas. Que tira a foto aí. Tudo.
não consegui mexer minha mão assim, ó, pra testar. E ansiedade? Não, nenhuma não. Nada? Não. Na dica de nada? Nada, nada? Não. Não acredito, senhor. Uai, eu falo. Ô, Luciano, você tá diferente. Não, Luciano, você lá de dentro, assustei. Tô fome. Ai, ai. Comei. Nossa, ele é um cachorro? Tadinho, gente. Não tadinho nada, deve comer mais do que nós. Todo mundo deve dar. Aí, agora os dois cirurgiado. Existe essa palavra? Cirurgiado? Operado. A minha mãe de pomada ontem. E o meu pai e hoje. Ela falou pra me olhar direito, que diz ela que não é bom esperar não, sabe? É. Esperar o quê? Aqui, ó. Do ombro. Tá. Falou que é melhor fazer. De uma vez. Quanto mais tempo espera, pior fica. É, por que que não fez tudo hoje? Que aí você já fazia um repouso só. O seu pau chamando aí, ó. Então é o seguinte. Eu vou ter que olhar aí. Seu pai, Lu. Eu liguei, ele me ligou. Oi, gente! Mais um dia abençoado para nós, se Deus quiser, né? Hoje à tarde faz 48 horas que eu fiz cirurgia. Eu fiz a minha cirurgia na segunda-feira à tarde, era 5 horas da tarde. E ontem o Luciano fez. Ontem foi terça, acho que 29. E agora eu vou mostrar para vocês verem como que tá o resultado da nossa mocinha lá do Luciano. O que você falou? Você tá de sacanagem, mocinha? E aí, como é que ficou aí? Ó, hoje, ó, o Luciano tá com poucas horas de cirurgia. Esse aqui escorreu de noite, você viu? Sangrou. Eu deitei um por cima, talvez, aí mas, ele virou pra baixo, que eu custei achar. Vem pro lado de cá, mais pro lado da... Ele tá tomando café aqui agora. Mais pro lado da claridade. Agora abre os olhos, Luciano. É porque eu falei com o Luciano que tá parecendo aquelas mocinhas das Arábias. Que as mulheres. É vermelho meu olho de computador. Que de computador, Luciano? É não? Você acabou de fazer cirurgia. Mas ficou aberto um tempão ali, assim. Aí, não, você tá de cabeça baixa. Eu falei com você pra não ficar de cabeça baixa. Mas não tem como. Aí eu falei, mas como ele tá com o risquinho até aqui, ó, eu, mas a Adriana falou que ia tá igual uma mocinha de maquiagem. Ele ficou com os olhos abertos. Vamos ali na casinha azul pra você dar o seu relato. Como é que foi a cirurgia? A válvula vazou aí, ó. Não adiantou, não consegui arrumar, não. O Luciano tá preocupado com a válvula. Olha a cara do Luciano. Eu falei com o Luciano assim. Meu olho não tá conseguindo abrir, não, por causa da claridade. Não, meu filho, claro, mas tá inchado. Tá inchado e tá. Quer que pegue o paninho lá? Não, não precisa não. Daqui a pouco você tem que pôr gelo. Eu falei com o Luciano que ele tá parecendo uma mocinha. Vira pra cá, fica direito. Eu falei, olha lá, ele tá igual a mulher. Olha a boca dele, ele tá igual a mulher. Eu falei que você colocou essa peruca que dá pra passar. Ele tá com os traços de mulher, Luciano. Eu acho que já até arrependi, sabia? Esse risquinho é por quê? Seus olhos já tá bem lá, agora você vai me enxergar aqui, ó, mais. Daqui eu tô te vendo aí, ó. Pois é, você não enxergava, não escutava, aqui, hein? Ó, daqui eu consigo ver seu rosto aí, ó. Mas vai lá. Oi. É, conta o seu relato aí. Acabou que foi eu, a Ariana e o Mike, todo mundo lá levar ele. Nossa, a cirurgia foi só muito boa. Só que quem entrou foi só a Ariana, eu não entrei não por causa da minha cirurgia, eu fiquei lá fora. A recepção, sabe, me colocaram numa cadeira de roda pra entrar, me deram aquelas roupas de cirurgia porque com a bunda de fora, sabe, que é aberta aqui atrás. Não, mas aí me deram um short. É, te deu um short? Mas é aquelas roupas que você entra assim, que fica aberta aqui atrás, assim. Ó. Aí me levou lá pra dentro da sala de cirurgia, colocou uns negócios, uns panos no meu rosto, aquele negocinho do ar aqui, sabe? Fiquei com os braços abertos assim, eu coloquei aquele negócio no dedo pra batimento cardíaco. Colocou tudo? É, e anestesia pela veia, né? Colocou aí soro? Aí foi pingando soro? Soro e anestesia. Aí colocou o cateter e foi colocando soro e anestesia junto. Aí a mulher falou assim, agora eu vou injetar uma vodka na sua veia aqui, você vai ficar meio aérea, meio sonolento e tal, vai te dar ação, depois você vai apagar. Que apaguei aqui nada, menino, viu? Tudo tá acontecendo na cirurgia. Só que eu fiquei quietinho, entendeu? Deixei eles trabalhar lá, né? Com os braços abertos, fiquei quietinho. Aí quando tava lá no meio da cirurgia, uma das enfermeiras entrou falando uma bobaginha lá, eu não aguentei não, deu uma risada. O Luciano não vai querer contar a música que ela cantou. Mas o Luciano disse música minha Sátia, na minha que ela cantou a música, aí que deu aquela risada deu grandona. É, aí o pessoal viu que eu tava acordado. Porém, eu não senti dor nenhuma. Não, se eu tivesse sentido dor, eu ia falar, né? Mas eu conseguia mexer minha mão de hora que eu fazia assim pra ver. Mas se fosse eu que ela falasse que eu ia apagar, eu jamais eu ia ficar deitada lá, escutando tudo e fingindo que eu tava dormindo, eu ia ficar doida, uai. Não tava sentindo dor nenhuma. Ô, Lu, nenhuma, zero. Você toma meio
comprimido aqui em casa de... Fico babando. Você baba de tanto que você dorme. Como que ela te dá uma anestesia na veia e você não dorme? Comei comprimido, eu durmo na hora. Apago na hora. 5 minutos eu tô babando. E o Luciano, ele é muito tranquilo. Aí ele ficou lá, deixando ela fazer o trabalho dela. Eu não senti dor nenhuma. Eu não mexi, não fiz nada. Fiquei quietinho. Deixei ela fazer, terminar de mexer. Mas eu senti ela pôr na mão, ela riscando, ela fazendo os negócios, tudo. Aí depois que eles viram que você tá acordado? Aí ficaram todo mundo. Ficou? Eu nem vi se foi enfermeira, não. É alguém que entrou na sala que falou a bobagem lá. Não sei quem que é, não. Aí, mas vou contar, não. Deixa vocês tudo curioso. Não conta, não. Deixa vocês curiosos. Aí depois da cirurgia... Depois a gente ficou conversando um pouco lá, a médica foi embora e tal, deixou, né, as coisas com a Ariana e tal. E aí eu fiquei esperando a cirurgia voltar, e na hora que voltou... Esperou a cirurgia voltar. A anestesia, A Ariana passou a mensagem assim, meu pai já fez a cirurgia, tá tudo bem, mas tá esperando ele acordar, melhor, vai ficar 40 minutos lá na sala deitado esperando. Aí depois o Luciano falou que nem dormiu. Falei, dormi, Luciano não. Saiu igual doido pra comer coxinha. Tava na fome danada. Ô, do jeito que eu tava, eu podia até vir dirigindo, que eu tava bem, tava tranquilo. Mas agora nós vamos ver como é que vai no decorrer da cirurgia. Mas meu olho ainda tá meio fechado. Você acha que é por causa dos pontos inchados? Ô, filho, escuta, o seu olho vai ficar assim por 8 dias. É até mais, talvez. Aí depois nós vamos ver como que vai ser no resultado. Mas eu só sei que eu assustei. Na hora que eu vi o Luciano. O Aaron chegou aqui e riu demais de ver. E hoje de manhã você viu que tava escorrendo um sangue assim? Não, ele só falou que é por 24 horas. E aí eu achei que era onde estavam os pontos. Mas eu acho... Porém, que eu limpei aqui que eu vi que o ponto tava lá em cima. Eu acho que o Luciano vai gostar. Ele já falou comigo que já deu uma abertura bem boa, que já, o campo de visão dele já tá ótimo. Né, Luciano? Fica bom bem, viu? Ele já está chegando bem, mas eu acho que essa cirurgia, eu acho que ela é para quem tem esse problema de pele aí. Então, daqui eu tô vendo cá atrás agora, ó, cá na fonte. Tá? Ó, tá, antes não via. Não via a fonte ali, ó. Daqui eu via só assim, eu via da janela ali para lá, assim, mais ou menos. Eu acho que vai ter um bom estado. Depois nós vamos ver como é que vai ficar. Você vai ficar com cara de mocinha? Né, Luciano? Tem que pôr gelo, hein? Você não tá pondo gelo nenhum. Pôr gelo aí. Hoje de manhã eu já pus, hein? Coloquei gelo hoje de manhã. Então vamos. Coloquei com a pomada que passou. Daqui a pouco a Ariana chega, a Ariana tá de babá. A Ariana e o Maico estão de babá. Tá aqui me ajudando, né? E o Lucas ontem veio, deu banho no Enzo. Lucas deu banho no Enzo. Todo mundo ajudando. Porque não pode pegar o peso, não posso pegar peso, aí eles vão ficar aqui. Até domingo, segunda, por aí. Acho que eu não posso pegar peso, não. Depois de tirar os pontos, acho que tá no problema mais, não, né? Eu tenho que fazer repouso ainda. Não sei, ainda tem que ver lá. Tem que ver com a médica, né? Uma questão? Uma folha inteira, uma. Só. O que falou, Ariana? Tem prova? Fez boa prova? Foi fácil? Foi fácil? Tá sentindo calor, não? O que perguntou ela? Ah, o Dindim. Se é verdadeiro, eu faço essa pergunta. Vocês estão voltando? Tem tarefa? Não. Foi, tá fazendo 24 horas. Depois da cirurgia, mandou o dia inteiro. Fiz arte, não fui. Fez a arte, aí já cortou até o cabelinho. Curti. Falta só passar o gel. Até que não inchou muito, não, né, Ariana? Não. Assim, mostrando que ele andou o dia inteiro, né, Maico? Inchou só a pálpebra, assim, ó. Fui na prefeitura, fui no cartório, fui no banco, fui no Itaú, fui na Caixa, fui na outra prefeitura. Isso que é porque não podia. Voltei no cartório. Tem uma de baixo. Não tem, não. Ok. A noite é ruim. E o meu tá roxo, ó. Enquanto isso, eu vou fazer agora, ó. A Ariana e o Michael e o Enzo não comeu batata, a banana chip. Aí agora eu vou fazer um pouquinho pra eles aqui. Vê se eles vão gostar. Por quê? Você gosta de batata? Aquelas batatas chip de pacote? Você gosta? Gosta? Mas não é sabor banana. Ué, mas ele não dá assim tão sabor banana assim, não, ué? Não, bloqueei você. Olha o dia amanheceu bonito. 6:05 da manhã. 6:05. Ué, Iria, já tá na faxina aí? Quê? Faxina? É. Faxina, né? Que sim. Sua fila de baixo. Uai. Ah, deixou pelo menos umas bolinhas de café pra nós fazer um café agora de manhã, uai. As birras soltou?
Soltou, mãe. Tô dormindo ainda ali, ó. Ah, soltou. Ela estava ali comendo as cascas. Comeu de nada lá, não? Ela estava comendo as cascas de banana. Estranho ali do, da composteira. Na hora que eu fui ali levar o aladinho, eu vi. Nossa senhora, hein? Depois tem que olhar minha suculenta lá. E você? Parece que é pão doce. Esse pão doce também é velho, tá não? Ah, tá, não tá não. Pão doce não fica velho, velho, não? Não, quer que tá fofinho. O que é pão doce? Você gosta? Pão doce. Eu também gosto. As comeram ali na... As cobeiras, as cascas de banana, acho que elas encheram. Pois é, a sorte foi ficar parando as cascas de banana. É, mas acho que uma alfacinha pequenininha lá, acho que ela deu uma comidinha. Tá, não tô tendo sorte com essas alfaces. Quê? Não, meu filho, ela tava aqui em cima, vieram aqui na cozinha, você não viu, não? Ah, um compadre de flor aqui agora, que eu vi, ó. Milagre, não tem comida esse resto de banana que tá aqui. Milagre, esse vaso de planta aqui... Elas passaram aqui, ué, a banana, e elas amam banana? É. Esse vaso de planta aqui nunca ficou cheio assim, ó, porque elas comem tudo. Não, e as comeu só que ela gosta, então. Tá faltando um alface. Ah, não, assim, a cebolinha aqui. E arrancou a cebolinha mesmo. Olha lá, o alho poró. Arrancou. Comeu o alho poró. E tá faltando uma cebolinha ali também. Olha mais planta ali. Até que aqui ela passou direto. Só deu uma afundada aqui. É pata dela? É aqui onde que veio parar a cebolinha. É o alho poró. Isso é cebolinha. Do louco, arrancou. Acho que foi. Arrancou daqui, ó. Aqui, é. Aqui, arrancou daqui, ó. Eu fui lá embaixo ontem e deixei solto, então. Fechei mal. Mal fechado. É. Aqui, ó, mais quatro, Tá, comeu o resto. Não, comeu muito, não, Lu. Comeu metade, mas tá bom. Não anima mexer mais, não, Zé. Não, anima não. Porque. O tempo que você tem que dedicar para poder fazer uma coisa dar certo é muito grande. Entendeu? A gente já é cheio de serviço, cheio de coisa, a gente já tem que ficar vigiando outras coisas. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. All the good times just begun. Let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. See the moon side by side and through and through. No limit to what we can do. Oi? Não vou lá na rua comprar outro ou não? Você vai esperar? Para de vazar, aí, vai entender. Ué, ontem ela vazou? É, mas aí, ó, parou aí, ó. Essa válvula que o Santo tá achando que tá dando é. Problema lá embaixo na cisterna. Ah, falar nisso, deixa eu mostrar pra vocês. Teve uns dias atrás que eu mostrei aí que a saia da pia tinha caído, né? Aí, minha filha, eu botei um vasinho de flor aqui em cima esses dias pra trás, tava chovendo muito. Mas aí não aconteceu. Não foi por causa do vaso, não? Aí a saia caiu de novo. Só desbarrar na pia, se ela... Ô, Luciano, tá achando que elas não desbastaram aqui, né, Lu? Não, aqui, ó, isso aqui, ó, tem que fazer uns riscos assim, de fora a fora aqui, com a maquita. E aqui, ó, tá vendo? Aqui, ó, que aí a massa plástica grudava e colava. Não eles fizeram só por cima. Botou do mesmo jeito aí, fez errado do mesmo jeito. O problema é que você vai mandar fazer outro, mas porque, olha, com a saia fica, é outro nível, né? Ah, aí fica, assim fica... Assim fica acabado, feio. Né? Você vai mandar fazer outro? Ah, vou. Por que você, não, você mesmo não cola, então? Melhor. Hã? Melhor. E aí eu vou botar também
uma cantoneirinha. Eu posso botar uma cantoneira segurando. É, porque aí não, não... Você já pôs gelo hoje? Aí não cai, né? Já pôs gelo hoje? Pô, vamos lá. Luciano tá... Eu tenho que ficar de... Eu tenho que ficar de... Olho, Luciano. De olho esse olho, Luciano. Porque o Luciano, ele tá areia aí pra nada. Ele não era pra pôr gelo de hora em hora. Pus até o paninho lá, lá pra ele. O meu e o dele. Como é que eu pus aqui na cara? Ai, como é que tá dura? Não dá até escrito na Nossa cabeça. Senhora. O pano que virou, eu botei isso aqui no vento, pior que o gelo. O meu guardanapinho, pra ele botar. Vai quebrar o pano. Mas o meu ontem deu certo, tá? Porque... Esse aqui era o seu. É, agora eu não preciso mais não, Lu. Já, agora o meu, agora já é água quente, o meu já é água morninha já. Tá duro igual pedra minha mesmo. E se não ficar de olho nele, ele não põe gelo, ele não põe pomada, ele não põe enxou, nada. Enxou, não, enxou? Não, hoje tá vermelho, né, Lu? Tá. Você deu sorte. Porque tem gente que fica um monstro. É. Seu tá médio. Não, ruim botar gelo no olho, não gosto não. Deita ali um pouquinho no sofá pra você deitar. Botar. Eu prefiro ficar relaxando, quando isso eu relaxo. Não, eu tenho que ir lá na rua, tá? Olá. Comprar verdurinha. Olá. E eu vou aproveitar que hoje eu tô melhor, vou dar uma lavada aqui, que até agora eu não lavei aqui do churrasco que nós fizemos no final de semana. Mas essa semana também eu não fiz muito serviço, não. Ué? Semana eu não fiz muito serviço, não. É, porque também eu não sei se podia, eu podia mexer, apesar não pode, não, não pode o meu mexer, é tranquilo, não, mas eu não sei. Você tem que eu ficar sem andar, ontem eu fui no lugar. Não, ontem ele andou o dia inteiro. Cortou até cabelinho, eu falei com ele, seu Luciano, você bem que agora você tá ficando mais ou menos bonitinho, você podia... Você podia cortar esse cabelo seu, hein? Ô, Luciano, tô achando que eu tô fazendo errado. É? Tá cuidando demais? Aí, tô. Cuidado com o meu computador. Tô achando que eu tô cuidando Vou demais. Vou cuidar muito, não, mano. Eu acho que tinha que deixar mais... Mais feiosão, mais, carecão, fudidão, né? Mais caidão, com o pé caído, mais veiaco mesmo, porque... Se não, meu filho... Depois fizer propaganda boa demais, é fria, fazer né? Fazer propaganda boa, depois dá problema. Dá problema. Aí quem vai ter admirador secreto vai ser eu. Sei. Vai ser eu, não. Quem será que eu tô deixando esses trotos lá? Vai ver que vai ter mais coisa lá. Vou lá olhar. Eu vou passar lá em casa pra nós vir lá. Falar disso, eu vou ter que ir no correio. Ah, é mesmo. O negócio chegou? Deve ter chegado. Tem que ir lá. Aí eu não sei se é na agência de cá ou na de lá, tem que ver em qual que vai estar. Não, vai ser no centro, porque eu botei o endereço daqui. Aham, eu vou aproveitar também, passar e deixar então, a conferida ali, lá no cartório. Confere ali pra mim agora, não ficar baí. Aham, eu vou olhar. Vamos ver como é que tá os preços aqui hoje. Ali, Lu, o preço da alface. Nossa senhora. R$1,98, a mulher queria me cobrar 80 centavos no pé de... Compensa plantar. Numa muda, que é dia. Eu levo na alface pra tratar das formigas lá em casa. Das ovelhas. Mas às vezes é 4, mas tá bem barato dessa vez. R$1,98 a couve. Mas ela é distração, né, Lu? É, mas não tá. Não, mas aquele dia a menina me cobrou 80 centavos, eu paguei 80 centavos numa muda miúda. Mas não tá. Pra depois a galinha, não sei se foi a galinha, pra mim é os passarinhos. Não, foi formiga. Nem foi o passarinho. Ah, não sei. É, tava picotado embaixo. Se fosse galinha ou passarinho, tinha comido. O Marquinhos falou só, tô achando que isso é. Esse é coentro. Deixa eu ver o cheiro. É, esse é forte. Ah, só o seu de lá, ó. Ele fazer um peixe aí, fica gostoso. Ih, eu tenho tanto tempo que eu não como peixe. Ah, eu adoro. Eu ia pedir se tiver levar 50. É, aqui, vê se você está. Tá a mesma coisa, né? Tá tudo igual. Eliana. Oi. Aí o Marquinhos falou que é formiga. É formiga? O que é isso aqui? Não sei. Rúcula? Não, isso é rúcula? Ah, é. Não, aquele... não é rúcula, não, é... Você vai gostar disso não, Lúcio. Isso aqui é negócio que a gente põe no salado? Isso é meio ardido pra você agora, não? Eu gosto. Mas tem que zóia agora, que esse zóia é assim? Ah, tem problema. Sei lá. Esqueci o nome. Tá tudo R$1,98? Tudo R$1,98. Você escolheu uma alface boa? Eu detesto que você escolhe alface. Peguei a primeira aí. Você é ruim pra escolher alface? Pega aí, eu pego as maiores. Você é sempre assim. Você só pega as primeiras. Você não olha as mais roxichudas, não. Esse aqui é o que? É este tal. Isso aí é aquele negócio, meu filho. Esse aqui que é. Você quer te fazer quibe? Manjericão. Manjericão. É, vou escolher um alface. Esse outro aqui é agrião, você lembrou? É agrião. Esse aqui, ó. É. Então, vou dar uma de arianice aqui. É. As folhas que ficam caídas, ó. É. Quem que faz isso aí? Ariana? Cata as folhinhas soltas aqui. Ela não cata, não. Eu tô catando. Flor de pandurade aqui, ó. Já tá.
faz o almoço de hoje. Pode me chamar de Tuca, que tô melhor. Olá, filho. Vou pegar uma mandioca também. Olha o preço da baroa. Nunca vi isso. R$24,98. Misericórdia. Uma abobrinha tá R$3,98. Vou pegar. Pega tomate. Você viu o preço da baroa? R$24,98. Quilo? Quilo. Nunca comi isso na minha vida. Ah, lá na frente, lá, ó. Agora é época, né? Aí agora é R$3,98. Em casa os meninos adoram, Aron principalmente. Aí dá pra comer todo dia. Pegou batata? Batata não. Inhame tá caro também, inhame? Tá caro. Passa lá pra você ver. Não, inhame tava R$14,00 o pizza. Mas continua. Baixou pra 10, ó. Chuchu R$3,98. Acho que baixou pra R$10,00. Ah, leva um pouquinho de água. Ô Lu, pega o suficiente maior, porque pra descascar isso, só Deus. Inhame. Lá em casa com tanta banana, comprar banana. Eles não comem muita caturra, só a prata. R$4,98. Lá em casa tem ovo não. Olha lá, o de 30 sai a 25. E leva 2 de 20 que sai a 23. É, você ganha R$2. Não, e leva 40 ovos. E leva mais ovos? 10 ovos a mais. Tá bom. Achei o pacotinho Michichuri. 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 Michichuri tá R$7. Deixa eu ver. Sei não, Luciano. Michichuri. É que o maracujá tá um preço bom. R$5,98. Minha cara tá igual esse maracujá. Toda murcha, rugada. Eu tô terminando meu almoço. O Lu tá pondo a mão na mandioca. Descascando mandioca aqui, né? É, você tá descascando ela. Tá dura ou tá fácil de tirar a casca? Tá dura. Tá dura? Tá. Uai, você tinha acabado de falar comigo que tava macia, tá? Essa mandioca aqui é aquela amarelinha, ela é mais macia mesmo. Macia. Qual que é a diferença de mandioca amarela pro mandioca branca? A branca ela é mais dura um pouco. Ô Lu, não, mas mandioca boa é do Biá, lá de Seara. Ah, não sei não, o Noca que sabe. É o meu irmão que sabe. Aquela lá, nossa senhora. Você tá igual o Noca que fala que mandioca boa é do Biá. É a mandioca boa do Biá. Biá é amigo dele, do meu irmão, mas ela, você pega ela, você descasca, ela tá durinho, depois ela derrete, ela desmancha. Ei, Luciano. Ô, gente, nós pegamos no pé do Noca, né? Oh, mandioca boa é do Biá, mandioca boa é do Biá. Mas aquela é mesmo. É uns mandiocão, grossão. Aí agora você já picou a linguiça também, que eu vou pôr no feijão. Aquela linguiça da feira, que é dia que eu comprei. Defumada. Defumadinha. Vou pôr no feijão que tá acabando de cozinhar, angu, o arroz tá na primeira água e eu tô aproveitando uns bifinhos de frango que eu passei na farinha e eu ia fritar ali na gordura, mas resolvi pôr aqui mesmo. Era pouco, só esse. Você não acha que depois picar essa mandioca desse tamanhozinho, esse trem não vai desmanchar não, Luciano? É que eu tô tirando a linha dela. Não, mas eu nunca vi cozinhar desse tamanho não, hein? Tem uns grandão, uns pequenos aí. Eu sei lá. Tirou nota boa de história? Quanto você tirou na prova de hoje? Tia, a prova seu pai vai... foi hoje. Seu tio vai ter que ir lá, né? Ô, tia. Conversar lá. Não. Quanto que foi que você marou tirou? Tia. Você tem nem coragem de contar. Eu não quero falar. Por quê? Você não tem coragem. Eu não quero falar. Não, vou ter que ir lá. Tia, não tem que ir lá, bosta nenhuma não. Tem sim. Tem não. Tem sim. Vocês estão malandrando, vocês dois. Tem não. O que você quer pegar aí? O que é isso? E você? Vem cá. O Arão quer levar duas caixas de bombom. Isso aqui que você quer? Você quer qual chapéu? Grande ou pequeno? Ué, tem que ser o pequeno. Como é que não vou inventar uma fantasia de espantalho pra amanhã? Ah, não, espantalho. Não, minha filha, espantalho é esse. Não, é grande. Mas pega o grande pra você ver. Não, grande não. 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 Tem que ser do tamanho que fosse esse eu tinha lá, não? É. Mas esse aí tá... Esse chapéuzão? É, espantado, perfeito. Arão, aí o... E a
roupa? Como é que eu vou cortar? Tem uma aranha aqui. Não, que aranha, menino? Você é bobo? Tem uma aqui, ó. Isso aqui, ó. Aqui, ó. Espantalho é cheio de palha, nem sei não. É aí. É. Pronto. Palha solta. Matei. Pronto. Carol. Oi. Espantalho é palha solta. Ah, mas eu queria muito mais um tamanho grande do que esse pequenininho. Aqui é o grande, Lu. Aqui é o grande. Aí não tem nada a ver com espantalho. Ah, você que escolhe. Deixa eu ver, põe. Você quer esse? Não tem aranha, não. Tem aranha, não, menino. Eu já matei. Aranhica. Que tava guardada ali. Pode pôr na cabeça. Você quer esse? Filha. Mas pode espantalhar ele aí na frente aqui, se quiser, né? Ô, filha. Vai levar essa manhã pra escola? Por que? Você vai levar doce? Tem que levar doce. Tem que levar? Bala. E também. O Arão quer que. Quer que compra duas caixas de bombom. Não precisa exatamente de caixa de bombom. Pode ser só, é pacote de bala ou não, pacote de pirulito. Bala. Só bala. Pirulito. Nossa discussão que agora é que o Arão vai de espantalho, só que ele não escuta, gente. Eu não quero ir. Só mais pro bombom. Nossa, a minha já... A minha e por enquanto já tá assim. Agora põe a máscara. Eu posso cortar o B10. Não, não põe a máscara agora pra gente ver como é que você vai ficar mascarado. O espantalho mascarado, porque é bruxa. Põe só pra ver aqui. Calma. Ele fez as garrinhas. Ficou ótimo. Nem parece que é papel. Daqui a pouco nós vamos pôr doença. Até esse lado aqui é engraçado. É, no? Eu acho que daria certinho. Já que é bruxo, é que é o espantalho mau, Ariano. A cor tá parecendo assim uma abóbora. É, tá igual abóbora, do Halloween mesmo. Põe aí, Aron. Muito melhor. Deixa eu ver. Peraí. Deixa eu ver. Oh. Aí! É claro que tem como com o cara de espanto. Põe a máscara, põe o chapéu agora. Tem que pôr o chapéu. É. Nossa senhora, aí ficou igual espantalho. Ficou igual espantalho. Agora falta só botar. As coisas. Aqui, ó. Vai ser Ana. Você quer que fique rindo do Arão? Mas do Arão na escola? Olha, mas é pra rir, ué. É pra rir é cara do Arão. É fantástico. Aí vai ver? Ele tá de máscara? Vamos rir da cara do Arão. Não. Não tá bom assim, é gente, melhor. Ele tem que pôr essa máscara. Ficou ótimo, não ficou, Luciano? Ficou ótimo. Agora nós temos que tentar fazer a cabeça dele. De quem? Dele com a máscara. Sei lá. É. Sem a máscara tá feio. Para isso. Para. Pronto. Daqui a pouco eu sei. Vou arrumar o você. Você que não quer ir. É. Puxa, você quer com a máscara? Eu ponho a máscara. Você quer com a máscara? Eu vou pôr a máscara. Não. Sei. Tá com inveja, Ariane. Você tem que porque... de Halloween. É. Coisa de monstro. Vai fazer o quê? Fazer a minha caixa de terror. Vai pôr o quê? Uai, ou seja, é o terror. Né não? Aron, então eu não vou estar lá pra ver. Eu vou arrumar a calça, vou botar esses trem esfiado aí. Aí você. Aí chega lá, você que sabe, Aron. O problema você não é meu, não. Não, vou levar você. Ah, você não tá espantado. Você tá espantalho moderno. Feio. Com a máscara é muito mais terrorizante. Então tá bom, uai. Você escolhe, eu não vou estar lá mesmo. Vou fazer o negócio da sua ainda aí que eu vou cortar. Pra fazer o um negócio, como é que você vai pôr lá amanhã? Tem que costurar, tem que deixar costuradinho. Isso aí, pra você pôr na calça e na mão. Igual espantalho ali, ó. Esse espantalho aqui, ó. Não, mas a máscara ia ficar um show. Todo mundo aqui. Ficou muito melhor, não ficou, Luciano? Não ficou, Maicon? Muito melhor? Pro Halloween ficou muito melhor. Pro Halloween, sim. Que vítima de bullying? O que, meu filho? Será que não é que esse menino é o seu? Isso aí é zoação mesmo. Uai! Halloween é zoação. Você vai achar que acha que esse menino lá sou eu. Não, mas eu não vou. Olha sua camisa. Eu não vou usar aqui. Vou levar a balinha. Então fica assim. Põe um bigode então, porque aí fica junino. Aí que você vai ser vítima de bullying mesmo. Não. Festa junina, espantalho. Você não pinta o rosto de vermelho lá, né? É. Porque é assim que essa cara branca assim... Agora, dá uns aí que eu ponho aqui. Cadê a gominha? Tá no primeiro bota a falar aqui, Antônia. Vem cá, filho. Vem cá. Deixa eu medir. Oi. Tem que ser maior? Mais grosso.
Então, nós temos que fazer enrolar assim, ó. Tá? Peraí, eu vou cortar mais. Só que eu acho que você não vai saber colocar isso na hora lá. É, deixa de um jeito. Quem que vai saber colocar isso em você? Deixa que é de um jeito, que é só enfiar o pé. Tem certeza? Ué, é só rolar com a cabeça. Fazendo o quê? E o chapéu? Tira ali, ó. Tira o chapéu da foto? Eu tô aí filmando. Olha, tira ali, ó. Que, mãe? Tira ele ali nos armários preto. Tira lá, Aron, que aí realça. Calma aí, tchau. Aron tá chegando. Ah, uai, você não veio de roupa, não? Por quê? Você tirou? Tirei. Ó, oh, achei que você ia vir. Ó o outro, peraí, Aron. Ó, quem ganhou o terceiro lugar? Nós. Sério? E outras pessoas. Que bom, uai. Vem cá, deixa eu mostrar a sua... Peraí. A sua fantasia, eu não mostrei ontem. Olha, gente, a fantasia dele foi do homem de... Ferro. Ferro. Peraí, tia. Oh, e tudo isso aqui é criação dele. Ô, tia, peraí. Ele fez até o tanquinho dele, mas eu acho que é um pãozinho sovado. Ganhou balas? Ganhamos. Vem cá. Tia, nós trocamos. Você pôs a máscara, não? Nós trocamos balas. Sério? Não coloquei. Não? Deixa eu ver. Pera aí, eu quero ver a maquiagem que a Ariana fez de você. Eu falei com você, se você tivesse colocado a máscara, você ia ficar em primeiro lugar. Olha. Mesmo sem a máscara... Meu Deus, mesmo sem a máscara, você ficou em terceira, Ariana. Eu vi no grupo, você não viu, não? Não, não tive tempo, não. É porque você tá sem internet. Tô sem luz. É, sem luz. Terceiro lugar, se tivesse colocado a máscara, eles iam ganhar. Eles iam ficar em primeiro lugar. Quem ganhou de primeiro? Quem? Ah, dois meninos lá. É? Menina. De quê? Menino. O Enzo ficou bonito, né, Ariana? Ficou joia, uai. Essa fantasia que ele mesmo fez. E o primeiro foi o menino. Foi menina. Foi menino. Tá bom, vou discutir, ó. Menino ou menina. Tanto faz. De azedinha. Ariana, você fez foi bem. Foi ele que ganhou. Não foi o vampiro. Foi o Aron? Foi o Aron? Aron? E você ganhou muita bala, Enzo? Sai dentro. Deixa eu ver. Não, você não vira aí, não. Nossa senhora, ô minha crequeira. Esses meninos... Crequeira, deixa eu vir pra lá, que a minha carne tá queimando lá. Mexer com essa roupa aí é uma dificuldade. Não, nada aceita, nada pode. Gente, nada tá tudo ruim. Eu já falei com você, Ariana, quando a Luna nascer, você já deixa a menina fantasiada desde pequena. Uhum. Põe bastante fantasia, porque você também era chata, tá? Você... É, mas pois é, por que será que todos os filhos seus é chato? É, não sei, né? Alguém puxou, né? Ficou bonito, filho. Ficou lindo. Minha cara tá queimando lá. Deixa eu ir lá. Mostra a foto aqui. A foto, sim. A Ariana vai botar a foto aí lá da escola. Eu achei que ele tava com uma perna, mas depois que eu notei... É, de longe parece uma perna. A Ariana, sua Aeron, você foi bem criativo. Deixou a camisa torta, né? Aí ele falou que agora que foi sem querer. Foi ele que amarrou. Ele apertou o botão, ele botou errado, né? Botou errado. Mas ficou, se ele tivesse colocado a máscara, eu acho que eles mereciam ter ganhado em primeiro lugar. Mas ele é teimoso, né? Não vai deixar as fotos aí. Mas tinha desfile. Teve desfile. Tinha que ganhar o desfile e de fantasia. Eu não mostrei, não, que tá de cueca. Vive de cueca. E ninguém elogiou sua maquiagem, não? Todos, professor. Ah, voltou a luz, Ariana. Ninguém elogiou essa maquiagem que eu fiz, não é possível. O Carlos. O Carlos. Pelo menos um, né, Ariana? O Carlos também não gostou da máscara, não. O Enzo. Não gostou mesmo, não. Ninguém gostou. Ué, claro. É pra gostar? Era desfile de beleza, Ariana, não era desfile de coisa feia? De coisa feia. Pois é, não tem que gostar mesmo, não, é feio? Se for fantasia boa, se for uma ruim, aí não. Mas a dele é criativa, Enzo. Mas tem que ser boa. É boa e criativa, ele foi criativo. De espantalho mau. Espantalho mau. Mexe a carne aí pra mim, Aron! Mexe a carne aí pra mim! Ele foi lá mesmo. Quer almoçar? Já daqui a pouco tá pronto. Vamos terminar o vídeo, Frankenstein? Tô igual o Frankenstein, não tô? eu. Tá ele, Frankenstein, eu sei que levar uma porrada, porque o seu tá roxo. Eu também, parece que eu levei um Nunes, ó. Não, o seu parece mais um... Tá sumindo já? Eu só vou tá
Uma sombra vermelha? É. Mas... Nói, tá grudando? Nói, tá brilhando? Ariane, mas ficou parecendo uma moça, não ficou? Ficou. Oh, Ariane, assim também eu fico com vergonha, né? Que vergonha? Eu, hein? Vergonha de quê? O Lucas falou que a do seu pai ficou bem melhor que a minha. Tá vendo, o Lucas achou que eu ia arrancar as rugas. Eu falei, meu filho, tem dinheiro pra fazer cirurgia. Mas plástica, eu também. Não, eu achei que ia ser... Você também achou? Eu não sabia que ia ser só aquele risquinho, tá não. Não, não é um risquinho. Eu vou até aproveitar. Tirou. Eu vou até aproveitar para poder responder a pergunta aí do que eu, qual foi o procedimento que eu fiz, né? Na verdade, eu tava dando uma, tipo uma gordura. A Ariana pode deixar uma foto aí. É, de uma mancha, tava crescendo. Aqui tava crescendo aqui por dentro. Chama-se xantelasma. Xantelasma, vocês podem pesquisar aí no YouTube, uhum, né? É, aí teve muitas pessoas que estão me perguntando o que, que é que eu fiz. Na verdade, eu nem expliquei o que eu fiz, porque também eu nem sabia qual era o nome do procedimento, né? Eu queria era tirar para não deixar crescer mais. É, na verdade, ele é causado por... A maioria das vezes é por quem tem colesterol alto. Eu nunca tive colesterol alto. E ou pode ser de algum procedimento também que eu fiz para trás que pode ter dado esse problema, né? Aí ela falou comigo que o certo era tirar mesmo, igual tem muita gente que tem gente que faz com laser, queima no lugar. No meu até assustei na hora, porque ela falou que tava bem profunda, assim, a gordura. Ela tirou, na hora eu não pude levar celular pra dentro, então não deu pra eu tirar a foto. Tava assim, uma pele bem grande, pode ver, né? Que a cicatriz de um lado foi bem maior que a outra, olha. E por dentro, ela deu uma crosta bem grande, assim, de gordura branca, um trem branco, eu não sei. Eu achei que ela ia até mandar pra fazer algum tipo de biópsia, assim, porque qualquer trem estranho, né, Lu? É, geralmente costuma que fazer. Que tira, mas eu acho que ela tá bem acostumada a tirar isso e ela não mandou, não. É. Então é xantelasmo que dá esse problema. E aí, o do meu pai é o mesmo? Não, do seu pai já foi, não foi por estética. É, o xantelasmo também, Irene, eu nem sei se é por estética ou se tem que ser tirado mesmo. Do seu pai, porque a pele dele tava bem grande, tava muito tampando, né? Eu tava com a visão periférica aqui muito ruim, ó. Não conseguia enxergar nada aqui de lado, tava caído aqui, não, ó. E outra coisa, né, Lu? Além de não ser... Como é que chama isso? Blaferoplastia, isso? Eu não sei falar o nome. Acho que é blaferoplastia. Além do seu pai ser por estética, porque o seu pai fez também por estética, porque não adianta falar não e que é, porque senão não faria. Aqui, e tava tampando a visão. Geralmente, quem tem esse problema, geralmente não é por estética, não. Geralmente faz porque realmente dá não problema mesmo. Abre mais. Não, mas aqui, ó, você, aqui, ó, agora, ó, aqui, ó, aqui eu tô conseguindo ver minha mão, ó. Aqui, ó. Antes não, eu não via, não, aqui, ó. Eu, assim, mesmo pra pessoa fazer por estética, eu acho que tem que fazer. Porque, olha, gente, o Luciano rejuvenesceu. Eu tô com o marido agora de 40 anos. E não de 50 aqui, mais, velho. Pra mim, deixa eu tirar normal. Mas escuta, o seu é genético? Sua mãe tinha? Minha mãe. Muito. Não, o Aron, repara o Aron. O Aron vai ter. Aqui vai de ter casa, fazer. Aqui de casa, quem tem é o Aron, eu e a minha mãe tinha. A Lelena também tem, sua irmã? Não, muito pouco. O sonho dela é tirar. Não, mas o dela é pouquinho. Agora o Aron vai dar muito. O Aron é igualzinho minha mãe. É. Minha mãe era assim. Minha mãe também tinha o olho aqui, ó, caído aqui, ó. Aqui, ó. Sobre fica as... bem velho, né, Lu? Então não tem o que fazer. Não, que é genético mesmo. É. Não tem não, o que tem... fazer antes não, pra poder não, impedir. Tem que tirar. Já então vamos pros beijos? O primeiro vai pra Celi Proença. É. Ela é de Sorocaba. Ô, gente, a Celi, teve um tempo atrás que eu pedi oração pra ela, né? Que ela tava fazendo a quimioterapia. Radioterapia, né? Eu não sei se era pra mim. Ah, é radioterapia. Ela chegou às 25 sessões, ela tá muito feliz. Vocês podem colocar a Celi na orações de vocês aí. Continua, tá, gente? Muito obrigada pelo carinho. Um beijão, Celi. Uhum. Que Deus te dê recuperação, ó, total, né? Eliana Monzão. Monzão. É, Monzão. Chama de Monzão, porque ela é Monzão do marido dela lá. De Jundiaí, São Paulo. A Bernadette fala que eu não gosto dela, que eu nunca falo, eu nunca dou o recado que ela deixa lá, mas eu nunca vejo. Eu sempre confiro, o Luciano confere também, né, Luciano? É. Ô, Bernadette, eu não vejo mesmo não, viu? Eu quero mandar um beijão pra você aí. De onde do que ela fundo é? Do coração. Ela é de Itajubá, Minas Gerais. Sul de Minas, Itajubá. Beijo, Bernadette. Espero que você veja nesse vídeo. E pra você, gente, que ficaram até aqui, eu quero desejar do fundo do coração
Um grande beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau. Terça-feira nós vamos tirar os pontos, eu e o Lu. Isso mesmo. Né, Lu? Tchau! Você pediu pra terminar lá em cima, mas eu vou terminar nessa zona aqui, ó. Olha a bagunça disso aqui. Aí falou assim, termina, mostrando a plantinha. Mas a realidade não é só plantinha. É bagunça, é doce, bala, é cachorro. Porque eu não deu tempo, não, né? É Mike lavou vazia lá. Mike lavou vazia. Isso é porque tá de férias, né, Liz? É. Isso é porque tá de férias. Close your eyes.